E aí, rapaziada, estamos ao vivo aí novamente para todo o planeta Terra. Boa noite a todos, boa noite a todos os nossos alunos, pessoal que acompanha as artes aí. Hoje nós estamos aqui fazendo uma live especial aí, porque só tem fera aqui com a gente hoje, mas antes de apresentar o pessoal, eu quero agradecer a todos, agradecer aí o Ângelo, ao Felipe Gonçalves, ao Felipe Martini pela disponibilidade. Lembrando que essa nossa live de hoje, a gente tem o intuito de conversar, bater um papo sobre a carreira, sobre as perspectivas, o que que o pessoal aí, são artistas que estão ativos na área de pintura digital, o que que eles acham que, qual que é o futuro aí da arte, e também para a gente vai promover aí o curso do Ângelo de Pintura Digital Pro, que vai começar agora dia 17 de julho. Então, a gente vai falar assim rapidamente sobre isso, mas também quem tiver interesse em saber um pouco mais, a gente tem outros dois vídeos falando especificamente sobre o curso. Então, se o pessoal quiser dar uma olhada no nosso perfil aí do YouTube, vai ter mais informações, né? E para quem não conhece, a gente eu faço parte da Escola Panorama, o Anjo também, o Gonçalves também já foi nosso professor aí. A gente é uma escola de artes aqui de Florianópolis, então nós temos aí 3 anos, como vocês tiveram a oportunidade de ver aí no, na abertura, a gente tem 3 anos de história aí, partindo para o quarto, então procurando sempre trazer vários tipos de arte, vários tipos de técnica, tanto em cursos online quanto em cursos presenciais, né, na medida do possível, aí, diante de toda essa situação. E quem quiser saber mais sobre os nossos cursos, sobre os ateliês que acontecem, é só visitar o nosso site. O link está aí na descrição do vídeo também. E vamos lá. Boa noite, rapaziada. Tudo certo com vocês aí? Obrigado pela participação Aí, aí, todo mundo. boa valeu, noite, valeu. Beleza. Beleza. Massa. Bom, prazer ter vocês aí mais uma vez, né? Alguns aí, eu acho que Martim é a primeira vez, mas Primeira live está da vida, debutando eu acho. com a gente. Da vida? Da Na vida. vida. Oxe. Vamos ver como é que. Ah, tá, não tem problema. Tá entre amigos, né, cara? Não, é tipo um bate-papo de boteco. Sim, é, só suando um pouco mais, mas tá de boa. Tá um pouco mais Aguentando. solto. Eu sei como é que é, eu também sou tímido, né, cara? Eu sei como é que É um é. É, bicho muito. tímido pra caramba. Então, só antes de começar, eu queria lembrar que a gente reservou uma surpresa pro pessoal que estiver assistindo a live aí. Em relação ao curso do Ângelo, quem estiver assistindo a live, entrar em contato com a gente até sexta-feira, agora, dia 18, dizendo que estava assistindo a live, que acompanhou a live, e tiver interesse em fazer inscrição no curso, vai ter o preço de primeiro lote ainda. Então, corre lá, aproveita aí a oportunidade. Vai ter um precinho especial de primeiro lote para quem assistir até sexta-feira. E aproveitando aí para já o embalo para. Pedir para aí, vamos começar. O mestre Ângelo quer se apresentar aí para a galera Oi. que não conhece. Já chega chegando aí, vai lá. Beleza. Ah, legal da sua parte já dar o código para a galera ter o desconto, não precisar manter o pessoal aqui até o final. Legal. Não. Mas é, né? Eu não sou bom nesse negócio de vender as coisas. Mas eu quero agradecer a primeira Escola Panorama e tal pelo convite e aos dois caras ali de baixo. Eu não sei como é que a gente está. Acho que É aqui é sim? Não, sim. eu tô Martini aqui embaixo. Ou... É, eu acho que tu tá embaixo de mim e o Gonçalves tá para lá. Mas enfim, É, esses dois igual caras aqui. que, quando o Gia comentou comigo que a gente ia fazer uma live, se eu conheci alguns artistas que eu queria trazer, era vocês dois que eu pensei na hora, assim. Eu gostaria de agradecer muito a presença de vocês dois. E vocês são muito foda, e vocês são meus brotherzão. E agora, falando de mim um pouquinho, eu sou o Ângelo Bortolini, eu sou ilustrador, eu trabalhei com animação, vídeo e um monte de coisa até 2018, quando eu foquei só em ilustração mesmo, e agora eu faço pintura digital para card game. No momento, eu estou trabalhando com Keyforge, que é um jogo de carta online, e com Wizards of the Coast, que é a galera que faz o Magic. Estou trabalhando com. É, Magic, obrigado. O bicho já chegou dando carteiraço já, né? Ah, ué! Vou usar para quê? Poxa! Então, por favor, queridos, também apresentem-se. Eu ou o Martini? O Felipe.
Qual deles? Santos, Gonçalves. Você... Vai lá, Gonçalves, já que tu é antigo. Ah, já funcionário. Meu nome é Felipe Gonçalves, eu tenho 30 anos. velho pra caralho. Ah, que loucura. Enfim, trabalho com pintura digital, na área de concept, ilustração para card game. Trabalho em uma empresa de jogos aqui de Florianópolis. E também faço freela para jogos de carta, Keyforge, Eternal, Gods Unchained, entre outros jogos aí. Já trabalhei no começo da carreira com livro didático, ilustração para outras coisas, caricaturas, sei lá, mil coisas assim. Mas hoje, há alguns anos já, 3 anos, eu acho, focado só em games. Legal. Aí, eu sou Felipe Martins, tenho 30 anos também. Vim de Caxias do Sul, eu me formei em design gráfico na época, porque na época eu acho que as opções que tinham para formar nessa parte de desenho era isso. Então, eu trabalhei muito fazendo logo e coisa de marketing por um bom tempo. Eu mudei para cá, dei aula, inclusive para o Francisco Gonçalves aí. Peguei e comecei a fazer freela, daí consegui um emprego aqui também na área de jogos, na Rockla. Estou trabalhando ali há uns 5 anos já e estou pegando freela também com Wizards of the Coast, trabalhando com outsourcing, com alguns outsourcing, tipo West Studios, tem a Volta, já trabalhei também, Dire Wolf, entre outros ali, fazendo principalmente card game e algumas coisas para marketing. Massa. Guri é foda. Massa, só gurizada boa. Só gurizada boa. Legal, galera. Eu esqueci de me apresentar também. Eu sou o Jean Milese e eu vou ser o host aí. Vou acompanhar a rapaziada e acompanhando as perguntas que nós vamos abrir mais pro final aí. Mas quem quiser já ir deixando suas perguntas, é só responder no chat ali para nós. Gurizada, queria começar perguntando assim, aquela velha pergunta, né, que eu acho que toda a entrevista... como é que aconteceu para vocês, assim, a carreira de pintura digital? Como é que ela surgiu para vocês? Era uma coisa que vocês já pensavam em fazer desde sempre? Ou foi uma coisa que foi se construindo, vocês acabaram encontrando no caminho? Como é que foi isso para vocês? Eu acho que, pelo menos na minha época, era um negócio bem distante, assim, porque parece que eu sinto que nos anos 90, ali, quando nasci, foi... Quando começou a tecnologia a avançar nesse sentido ali, chegou num ponto quando eu estava na minha adolescência indo para a faculdade ali, que não tinha tanto material de pintura digital e arte digital, assim, era meio escasso, e tanto que eu fui trabalhar com design, né? Sempre foi tipo meio um objetivo trabalhar com arte, assim, mas foi bem aos poucos, assim, foi uma decisão que foi meio orgânica por causa da minha vontade mesmo. E consumindo muito DaVinciArt, isso foi onde eu acho que comecei a ver mais. Hoje em dia está um site obscuro, mas na época era muito bom. Se você for entrar no DaVinciArt hoje, não era isso que inspirava o Martini, tá? Mudou um pouco. Mudou bastante. Tem um contexto histórico da época ali que é melhor. Era tipo um artstation, né? Na época, assim, envolvia um pessoal muito louco, assim, muito... Muito massa. E, tipo, lá eu nem sonhava quando eu olhava lá, era bem difícil imaginar que eu conseguiria pintar também, assim. Daí começou a vir mais para cá essa parte do Mike Azevedo, que eu acho que foi o grande padrinho da arte, assim, para mim, assim, pelo menos. Eu acho que disseminou bastante e me ajudou muito no começo, assim, que tinha os negócios no Facebook. Que ele ajudava o pessoal, assim, fazendo um desafio semanal, e daí eu ia lá, fazia um sketch, ele dava um feedback. Então, para mim, foi onde ali que eu comecei a me empolgar e ficar mais em contato com a arte digital. Que massa. Então, uma coisa, eu posso comentar ou eu preciso me apresentar? Pode, hoje? Você falou um negócio legal, que é... De fato, eu sou dessa mesma época, eu sou um pouquinho mais velho que eles, não muito, mas um pouquinho. E o legal de você ter representatividade é de ver gente como Mike Azevedo, essa galera que de fato está trabalhando com as coisas de fora, é muito legal porque para a gente, de fato, durante um bom tempo parecia que era impossível
tu chegar e fazer tipo, as coisas que nós três estamos fazendo hoje em dia. Sabe, de trabalhar com card game gringo, tipo, eu cresci jogando Magic e agora eu tô literalmente pintando as cartinhas do jogo e era um negócio que nem, na minha mente, não fazia sentido. E foi indo, tipo, gradual, assim, não é, tipo, você estuda pra caramba e aí um dia chega lá, tipo, já tem mercado pra você ir gradualmente subindo as escadinhas e não parece tão doido hoje porque a gente tá, tipo, nisso faz vários anos e a gente foi descobrindo, ah, primeiro, tipo, pega, sei lá, mercado nacional, depois Eternal, depois, enfim, você vai, tipo, tem público e tem mercado suficiente para você ter essa gradual subida, e isso é muito massa. E ver a gente fazendo isso, eu quero que seja inspirador para a galera que tá pensando assim, ah, será que rola, tipo, trabalhar com ilustra, rola viver disso, tá? Claro, dá para ganhar dinheiro. Pô, com certeza, com certeza. Então, para mim foi muito louco, porque, tipo, cara, eu vivi a vida fugindo da arte, é muito louco isso aí, né? Tipo, eu desenho desde sempre, assim, desde, sei lá, 4 anos, assim, eu desenho. Aí, quando eu era pequeno, meu sonho era trabalhar pra Disney e tal, eu ficava copiando os VHS da Disney, Mowgli. É, copiava, pegava os VHS, pegava aqueles desenhos e ficava copiando aquilo muitas vezes e tal. E aí, depois de um tempo, eu peguei e falei, ah, cara, eu quero ser quadrinista, sei lá, com 17 anos. Aí eu... Cara, eu consumia só quadrinho, Ivan Reis, Mike Deodato, Jim Lee, era isso que eu queria, era meu mundo, era isso aí. Aí eu, pô, com 18 anos, não sei o que deu na minha cabeça, falei assim, ah, na real que isso aí não dá futuro. E minha mãe, tipo, sempre me incentivou muito, assim, muito, muito. Ela, não, é isso, tem que fazer isso. Quando eu falei que ia fazer publicidade e propaganda, ela, o que tu tá fazendo da tua vida? Vai estudar desenho. É, minha mãe era muito louca, ela já tinha uma mente muito visionária. Pra que tu vai fazer faculdade? Não faz faculdade, não. É, vai estudar desenho. Não, não quero. Isso aí não vai ninguém, é, tipo, minha mãe é muito visionária já, né? Ela sempre foi uma incentivadora, assim. Aí eu sei que eu cheguei, chegou uma época, assim, na faculdade, quando começou a matéria de estatística, cálculo. Eu falei, cara, isso aqui não é pra mim. Vou vazar, né? Meu Deus. Aí disparei e procurei no Google. Escrevi, assim, curso de desenho em Florianópolis. Exatamente assim. Aí apareceu uma escola aqui de Floripa, eu falei, ah, cara, vou me inscrever aqui, tipo, do nada, assim, bem aleatório, já tinha, tipo, 23 anos, eu acho, na época. Aí, tá, comecei, quando eu cheguei no curso de desenho, primeira noite, assim, primeira vez que eu tinha visto uma mesa digitalizadora na minha vida, porque eu comprei uma para ir pro curso. Cheguei lá, tava esse louco aí, Felipe Martini, no curso, cara. Aí eu, cara, já conheci o trampo dele, falei, cara, esse maluco desenha pra caramba, não sei o quê, né? Isso, sei lá, 5 anos e pouco atrás, 6, não sei, faz muito tempo já. E aí eu peguei, eu queria ainda ser quadrinista e tal, e o Felipe que me apresentou a pintura digital ainda chamava de desenho computadorizado, né? Ah, não quero fazer esse desenho computadorizado. daí eu falei assim, eu falava pro Felipe, meu sonho é estudar na Quanta. Aí ele, não, meu sonho é estudar em outra escola e tal. Eu falei, mas por quê? Aí ele, não, porque tem o Mike Azevedo lá. Eu, tá, cara, quem é o Mike Azevedo, cara? De quem você tá falando? Então, depois que eu terminei o curso, tipo, me apaixonei por pintura digital mesmo, e o Felipe, teve que me aturar, porque mesmo ele não sendo mais meu professor, ele continuou sendo meu professor eternamente, porque daí eu fazia muitas pinturas e mandava pra ele pintar por cima e corrigir, ó, tem que melhorar isso, tem que melhorar aquilo e tal. Então, cara, com certeza o Mike Azevedo foi o cara que foi, tipo, especial pro Felipe, que fez ele evoluir, e o Felipe foi o meu Mike Azevedo, de certeza, assim. Oh, eu sinto grato, assim, não, total. Assim, tipo, me ensinou muito, cara, tem que reconhecer, me ensinou muito mesmo, assim, tipo, devo a ele estar na pintura digital, porque, tipo, não tinha, nem sabia que existia esse universo, assim, caí meio de paraquedas e virou minha vida agora. Mas legal, isso é uma coisa que eu sempre gostei da comunidade, assim, tipo, como eu falei, o Mike Azevedo foi a pessoa que me ajudou, que tinha paciência comigo, ia lá e me dava feedback, sabe? Isso eu sempre vi no pessoal da arte, pelo menos da minha época ali, que eles eram muito de braços abertos, assim, para todo mundo queria crescer mesmo, porque é uma coisa meio tão nichada, assim, que o pessoal começa a se juntar, assim, virar uma comunidade mesmo. Tanto que a gente até foi nos eventos ali juntos, a Utopia, e é muito legal ver o pessoal ali que sempre te ajudou, sempre teve do seu lado, tá olhando as artes, parece realmente uma comunidade que eles são meus amigos, que conhecem aquele cara daquela arte, mas, tipo, é massa, assim, sabe?
E eu acho que essa cultura gerada ali foi o que me fez também eu ir para frente, sabe? Nesse sentido, assim. Sentir que era possível, assim. Que nem, e eu passei isso, tentei passar isso pro Gonçalo, tanto que eu aturei ele, eu sempre dizia. Legal, cara. É uma coisa que eu ia comentar também, que o pessoal dá, assim, costuma ser muito generoso, né? Quando pede uma ajuda, pede uma força, um feedback, alguma coisa assim. Todo mundo costuma, né, ajudar bastante. Tanto quanto tem a sorte de topar com os caras, assim, que nem você tiver a sorte de topar um com o outro, assim, numa oportunidade qualquer, né, de aula e tal. Quanto, eu acho que até se tu entrar em contato online com os caras, assim, perguntar alguma coisa pra eles, alguns ainda tu consegue trocar uma ideia legal, né? Sim. Tanto que o Michael disse, eu dei esse agradecimento, que ele ficar de joelhos, Mike, obrigado e tal, dele, ah, mano, só... Parece tipo, meio... Passa pra frente. As palavras, né? Do Mike Azevedo, só faça igual que eu fiz com você, assim, ele falou. Ó, o pessoal tá botando no comentário ali que o meu Mike é o Ângelo, sem querer puxar o saco, mas já passou. Aí? Aí, ó. Eu queria escrever, porque eu tô vendo a galera comentando, e eu quero falar com eles, só que eu não consigo... Mas não dá pra gente escrever no chat agora, né? Uma coisa que eu acho muito da hora da Dart Digital, que a arte digital faz a gente ser uma pessoa melhor também, né? Porque a arte digital, sei lá, a gente tira muito essa parada de ego. Que a pessoa... Todo mundo tem um ego, assim. Acho que já nasce que o ser humano tem um pouco de ego, assim. E a arte digital, cara, pra evoluir, a gente tem que desapegar 100% disso aí, sabe? De querer. Ainda mais que, tipo, quando a gente tá desenhando, a gente não vive num mundo de artista. Pelo menos eu não. Eu vivia num mundo onde todo mundo... Ninguém sabia desenhar. E eu era o cara, tipo, da escola, o desenhista da escola. Então, era o cara que todo mundo na escola, tipo, ah, o Felipe desenha pra caramba, não sei o que pagar. E aí, quando tu entra no mundo digital, tu pensa, cara, não sei nada, tá ligado? Tipo, eu era o cara que era o desenhista, pai, todo mundo babava ovo, mas quando tu entra no meio, tipo, mano, tu não sabe nada, tu não tá pronto, tem muitos anos pra melhorar, tá ligado? Isso é muito massa. Eu acho que uma coisa que ajuda a ter essa parte também da comunidade, de ajudar, é que o sentimento de que todo mundo é um lixo é geral, todo mundo se acha pior. É mesmo que tu esteja fazendo, tipo, antes eu tava fazendo o caso do médico, ele deve olhar pra arte dele, às vezes, e ficar tipo, ah, meu Deus, por que que me escolheram? Porque, tipo, às vezes eu tô fazendo as minhas também, porque, meu Deus, né? Eu não sou capaz, tá? E eu sou uma farsa, assim. É um sentimento, eu acho, que tem tanto no artista, assim, que o pessoal acaba estando tudo no mesmo lodo, assim, e tenta se ajudar e tem essa empatia sobre o outro, assim, tipo, ah, tá, o cara tá também passando pelo que eu passei, vou dar uma mão aqui. Teve um. O Martini me mandou uma carta que ele tava fazendo pra eu dar um feedback faz um tempinho, e eu falei assim, cara, tá muito massa, velho. Puta, tá muito legal. Eu gosto demais do jeito que tu simplifica formas, assim, tipo, tu desenha só o que precisa, eu acho muito legal. Aí ele pra mim, cara, eu acho o jeito que tu faz as formas muito legal, porque eu acho que o jeito que tu simplifica é muito bom. Então, tipo, tava os dois, um olhando pro outro, tipo, porque sempre o nosso trabalho é pior. O trabalho do outro, cara, não, aquele cara ali é foda. Aquele outro cara é muito bom, eu não mereço estar aqui, sabe? Então, a grama do vizinho é sempre mais bem renderizada, sabe? E é muito louco também que, tipo, os trampos que a gente faz geralmente demoram um pouco para postar, né? A gente não faz e já posta. Então, a gente faz, às vezes, demora um ano para postar. Quando eu vou postar, tá liberado para postar. Eu olho assim, cara, eu não vou postar isso, cara. Eu não quero, velho. Isso é pior, velho. Já não sou mais aquele artista, né? Sim. Cara, eu fiz um livro infantil que demorou, tipo, uns 3 anos pra sair. Aí, tipo, saiu ano passado. Aí tu feio pro diabo, assim. Eu olhei aquilo e falei, tá, legal. Eu não joguei nem no Instagram, assim, tipo, mas eu gostei pra caramba de fazer. É um livro de um coelhinho bonitinho, fugiu de casa, papai, aprendeu o significado da amizade, eventualmente. Mas já não tem nada a ver comigo, assim. Daí eu falei, ah, tá, é só um trabalho que não rolou, assim. E isso é um sentimento que a gente vê que acontece bastante, somente com os alunos que a gente tem contato lá na escola, né? Esse sentimento de que o trampo dos outros sempre tá melhor e o meu trampo é um lixo e o cara fica naquela depressão foda. E que os outros não usam referência. Os outros sabem tudo. É. Tipo, não, eu tive que buscar as paradas, mas os outros sabem. Exatamente. O pessoal tem meio aquela visão assim que o cara, como se o cara fosse uma impressora. O cara senta um rabo na cadeira ali e o negócio já sai pronto. Então, tipo, tu não tem estudo, tu não tem pesquisa de referência.
quer dizer, a pessoa não vê aquilo, todo o preparo que tu teve para fazer aquela, né, aquela ilustração, e nem todo o estudo, toda a tua trajetória até chegar num ponto de conseguir simplificar as formas daquele jeito, como vocês comentaram, né? É uma coisa que fica meio distante e a gente, às vezes, principalmente com internet, assim, a gente acha que é meio mágico, né? Não sei, tem essa impressão, assim. E é muito legal, às vezes, eu falo pro Lucas... Pode falar, Felipe. Não, é que às vezes parece que eu vejo os meus defeitos no do outro, assim, sabe? Quando eu vejo uma pessoa fazendo uma coisa legal, eu olho e penso, tipo, parece que eu miro nas coisas que eu não faço bem, assim. Eu só olho aquilo que ele faz aí. Mas, tipo, eu não consigo ver as coisas que eu faço bem, sabe? Uhum. Então, tipo, pra mim é muito ambíguo, assim. Mas quando a pessoa olha, talvez o meu, tipo, ele falou ali, falou a simplificação, pra mim, tipo, eu nem consigo enxergar, sabe? Eu só consigo enxergar no outro o que eu não consigo fazer, às vezes, na minha cabeça. Então, é uma luta ali, tipo, de se entender. Então, é até um processo meio terapêutico, assim, de autoconhecimento, às vezes, de tu encarar a tua arte e olhar para ela e ver os teus, o que tu tá errando, os teus defeitos, e tentar enxergar, assim. Às vezes, é difícil. Eu falo muito com o Lucas, amigo meu, que eu faço muita arte na cagada, cara. Porque, tipo, às vezes eu tô fazendo uma arte assim e tal. Não, sério, eu já tô terminando, assim. Daí eu vejo um filme, ou saio na rua, vejo alguma parada, nossa, eu tenho que mudar aquilo, vai ficar muito mais massa se eu fizer isso, sabe? Alguma referência. E aí eu volto e boto na arte. Cara, se eu não tivesse saído aquela hora pra comprar pão, eu não tinha visto aquele cara fazendo aquilo. Foi na cagada. Ficou bom na cagada total. Eu falo, tem muita coisa que é tipo uma sacada na sorte, assim, vem do além. Tá ligado? Às vezes tu desativa uma layer e fica bem melhor, e tu fica, porra. Colododge, às vezes eu duplico. Eu duplico Colododge sem querer e dá um brilho. Nossa, era isso que faltava, cara. cara. A inspiração tá em todo lugar, né? Ô, Jean, deixa eu só dar um oi pra galera que tá nos comentários. É o pessoal da turma passada, a Mariah, ali, o... Quem mais? O Gabriel. Puta, cara, que saudade que eu tenho desse pessoal. Foi a primeira turma do curso que mora no meu coração. Obrigado por tá aqui olhando a live, galera. Beijo pras outras pessoas também. Beijo pro Hack, beijo pra quem mais tá ali. É o Hack ali. O Hack tá ali. Pitilinho. Moésio. Giovanni Moésio. Ah, que massa! Beijo pra mãe do Moésio. Saraiva tá aí também, Ângelo. Não sei se tu viu. Ah, é? Mas o Saraiva tá aí. Do curso, inclusive. Ele deu a aula de design junto comigo. Foi bem massa. Massa. Legal. Ô, Francisco! Ah, cara! Olha lá o Saraiva ali, ó. Massa, gurizada. Então, seguindo ali a nossa pautinha ali, eu queria ver com vocês, já que a gente está falando sobre isso, sobre questão de inspiração, né, de que tá, a gente está, assim, às vezes vai, como o Felipe falou, a gente sai para comprar pão e melhora a nossa arte ali, é uma coisa que, às vezes, é meio incompreensível o jeito que vai se transformando. Eu queria perguntar para vocês se vocês acham que existe alguma forma de estudar assim que seja mais efetiva, né? O que, na opinião de vocês, como é que é o jeito mais efetivo de eu melhorar na pintura digital, né? Se vocês têm assim, se vocês seguem uma rotina de estudo ou aquilo que vocês fazem no dia a dia já serve como uma experimentação? Como é que vocês veem essa evolução de vocês diária, assim? Como é que vocês planejam ou se não planejam isso, deixa ocorrer? Como é que é? Eu deixo correr. Eu sou muito, hoje em dia, tipo, eu estudo coisas que eu tô vendo que estou tendo dificuldade na hora do trampo. No trampo eu já uso, assim, já ajuda para melhorar, quanto mais trabalho você vai fazendo, feedback você vai recebendo. Tá? Mas, tipo, por exemplo, eu tô fazendo um cara de costa, e aí sem camisa, e, pô, eu vejo que eu não sei desenhar os músculos das costas, por exemplo. Então, já é uma oportunidade, eu fico, vou fazer um estudo isso aqui, estudo para poder fazer aquele trabalho e já aprendo alguma coisa ali. E feedback também ajuda muito hoje em dia, assim. No começo eu estudava muito mais, era meio que um vício, sabe? Tipo, tinha um sketchbook, tava estudando anatomia, eu ficava, tipo, o dia inteiro desenhando o braço, de vários ângulos, assim, tipo, era meio que um vício, assim, fazer aquilo naquele momento. Hoje em dia é muito com os feedback, assim, também. Então, sei lá, faço alguma coisa, mando para algum amigo. Ah, cara, acho que tu pode melhorar o agrupamento de valor, dar uma estudada nisso. Daí eu já estudo isso, e nas outras artes tento aplicar e tal, e assim eu vou evoluindo. Eu vejo que às vezes tem aquela ideia da espiral, sabe? Que quando a gente está estudando, a gente tem que estressar até um limite. Tipo, eu tô estudando também um tempão aqui.
Daí, tipo, chega um momento que parece que não vai mais, sabe? Daí, tipo, às vezes é bom você voltar e começar a estudar tudo de novo por fora, essas, voltar uns passos atrás para tu voltar um pouco no espiral, depois aprender aqui, daí tu volta e consegue subir mais um pouquinho. Depois que tu subiu, tu vai chegar um pouco que você não cresce mais e tem que voltar de novo. Então, essa coisa de voltar a estudar os básicos, assim, geralmente ajuda a subir um pouco mais nessa escada, assim. É uma coisa que, quando eu sinto que eu tô muito travado, assim, eu volto, ah, vou estudar anatomia de novo, vou estudar a perspectiva, tá? Isso me ajuda a subir mais um degrauzinho, assim. E uma coisa que eu acredito também é que a gente tem que variar um pouco a questão dos estudos também. Não ficar sempre batendo na mesma tela, assim, tipo, sempre na mesma tecla, e, tipo, fazer coisas longas e rápidas, sabe? Às vezes eu sinto que tem gente que faz coisas muito rápidas e sempre tá entregando um monte de estudos e tal. Só que daí não faz aquele momento de parar e fazer uma imagem longa, sabe? Que você vai ali, estressa também o conceito de chegar num render ou numa finalização que tu não conseguia antes, assim. Você vai até o fim, assim, e sente que não dá mais. E daí tu volta de novo. E volta no espiral de novo e começa de novo a estudar, sabe? Até depois tu chegar na próxima arte e conseguir mais um passo. Uhum. Então, eu acredito muito nisso, nesse tipo de estudo. Uhum. Uma coisa que eu aprendi, eu concordo demais com o negócio do Martini de voltar aos fundamentos. Tipo, eu senti que o meu trabalho melhorou muito depois que eu fiz o curso. Porque eu tive que voltar e olhar tudo que eu sabia e, tipo, ranquear o que era mais importante para passar para as pessoas e reestudar aquilo para eu saber tudo bem o suficiente para conseguir passar com clareza para os alunos. Então, puta, rever todo esse conteúdo foi muito, muito benéfico, sabe? Da aula é bom demais, cara, por causa disso. É bom. Sim, eu gosto de ensinar, mas também, tipo, de uma maneira um pouco egoísta, assim, para mim foi muito, muito válido também. Uhum. E uma coisa que eu falo até na primeira aula, que é sobre o método de estudo que eu acho interessante, que eu peguei roubei do Evan, que é, às vezes você, tipo, olha para um lugar e você vê, tipo, ah, isso aqui é legal, isso aqui eu não sei fazer. Só que, dependendo do tamanho do conteúdo, tu não vai conseguir digerir aquilo, porque rola muitas vezes a galera, tipo, assistir uma live, como a galera tá assistindo agora, ou então ver um tutorial, ver um curso, ver uma parada enorme, e daí diz assim, ah, ok, aprendi. Aí pergunta, se te perguntar um mês depois, dois meses depois, o que que tu aprendeu naquele dia, a galera não sabe mais dizer. Então, para mim, o interessante é tu quebrar em pequenas partes e garantir que tu vai conseguir lembrar delas e utilizar quando você precisar desse conhecimento, tá ligado? Uhum. Então, tipo, eu não quero desenhar... vai ser impossível você desenhar que nem o Mike Azevedo. Vai ser impossível você colorir que nem a Laura Austin. Mas talvez você consiga fazer a textura de pele de cavalo do jeito que a Laura Austin fez, se você estudar, tipo, essa coisa pequena, sabe? Daí você vai juntando várias coisas pequenas e colocando no seu vocabulário. Isso eu acho interessante, é um jeito mais efetivo de estudar. Eu acho legal também não ficar forçando muito uma coisa que tu já tá de saco cheio, sei lá, tu tá desenhando rosto e tu não aguenta mais desenhar rosto, mas aí tu botou a meta que essa semana tu ia desenhar só rosto. Se na terça-feira tu não aguenta mais desenhar rosto, já tá de saco cheio de desenhar rosto na terça-feira, o resto da semana, mesmo que tu faça só pra cumprir a tua tabela, não vai adiantar, cara, porque tu já tá de saco cheio. Então tudo que tu estudar a partir dali vai entrar pelo ouvido e vai sair pelo outro. Então é legal, não aguento mais estudar rosto, pô, vamos estudar abraço, vamos estudar perspectiva. Eu acho que tem que tentar estudar de uma maneira leve que tu não fique de saco cheio, assim, deixar divertido o estudo, sabe? Não ser aquela coisa maçante, tudo que é obrigação é chato, né? Tem que ficar mais de boa, assim, mais tranquilo. Oi, Yasmin! Ei, tudo bem? Eu acho que o legal é isso que vocês falaram mesmo, gente, porque a gente, às vezes, coloca um peso tão grande nesse estudo, né, nessa parte de tu ter que querer evoluir, querer ser igual fulano, igual ciclano, que a gente acaba esquecendo, acho, um pouco de que a gente pode ser, cada, tipo, amanhã eu posso fazer uma coisa melhor do que eu fiz hoje, sabe? E é bem que o Anjo falou, dividindo para conquistar, né? Que eu acho que é o grande diferencial de tu estudar com o professor, de poder te orientar nesse sentido, de te dizer, ó, tu tá fazendo bem isso, mas tu não tá fazendo bem aquilo. Então, tu vai saber para onde ir. Porque várias vezes eu acho que, até o pessoal que tá assistindo, até vocês mesmos já tiveram,
talvez chegassem numa etapa assim, vocês chegaram num grau do desenho de vocês, vocês não sabem mais o que fazer. E aí é legal tu ter esse feedback, ter alguém para trocar uma ideia, para poder te dar uma visão diferente, ou até mesmo tu deixar aquilo ali de lado um pouco, e quando tu olha novamente, tu percebe coisas que tu não tinha percebido antes. É, a pessoa ter um olhar sobre o teu trabalho ajuda a direcionar, às vezes você não consegue enxergar realmente o que você está fazendo. Uhum. E uma coisa que o Ângelo falou ali, quando você estuda, tipo, uma vez quando eu fui dar aula, também na época que eu fui dar aula, eu quis dar aula mais para estudar também, porque quando uhum. você vai estudar para dar aula, você tem que ler para falar, sabe? Então você tem que prestar atenção e é um método de estudo melhor assim, do que eu estivesse estudando só para mim, assim, eu achei uhum. ótimo, né? Valeu muito para mim, assim. E uma coisa que eu noto também, tipo, hoje em dia, assim, quando a gente vai estudar, por causa da quantidade de conteúdo que a gente absorve, tipo, é muito fácil tu cair nessa cilada também de, tipo, tu não conseguir ter um olhar sobre você, mas, tipo, você tem um olhar sobre tudo, sabe? Uhum. Todo mundo se encontrando no Instagram, no Workstation, tipo, tudo é melhor que você, assim. E isso é uma coisa que, tipo, eu caio direto, assim, eu fico olhando e me achando, nossa, eu sou o pior, eu sou o lixo, né? Uhum. Mas, tipo, tem que tentar se afastar um pouco, às vezes, desse tipo de coisa, assim, e ver qual o seu valor, o que, que você gostaria de estudar. Não que o mercado meio que te force a estudar, porque ali o Artstation, às vezes, o Instagram, é meio uma questão do... Tipo, o desenho para o Instagram é um tipo de desenho para um tipo de mercado ali, sabe? Tipo, é quase um influencer digital de desenho. Agora, o Artstation, ele mostra, tipo, todo como é que é o mercado de ilustração. Daí você vai se guiar ali, você vai se formar para ser uma pessoa que vai trabalhar com o mercado. E, às vezes, no meio disso, você se perde e não aprende a estudar realmente o que você gostaria. Então, acho que criar essa consciência sobre si também, do que você gosta, é uma maneira de não cair em certas ciladas de também você se frustrar, sabe? Por causa manter o foco. Atingir, né? Atingir o que você está observando. Sabe? Faz total sentido. É muito fácil você achar que é você contra o Artstation, né? Você contra o Instagram. Ele tem, tipo, 30 artistas do Instagram, cada um faz um track melhor que você, e você, na sua cabeça, vê eles como o mesmo. E aí, tipo, você contra o mundo, né? É. Excluir todas as publicações do Artstation, quem nunca teve vontade de fazer isso? Uma bosta. Já tive vontade de fugir pro mato. Tipo, uma época todo mundo tinha que fazer orc, né? Tipo, todo mundo. A orc e coisa medieval parecia por causa da Blizzard, assim. Tipo, o mercado tava meio dizendo o que as pessoas gostavam, assim, o que a gente tinha que fazer. Mas que é tipo uma obrigação, você tem que saber fazer isso, sabe? E cara, às vezes não é, tipo, você pode criar uma linguagem a partir da solução ao teu redor, assim. Às vezes é mais benéfico ainda. Na década de 90, todo mundo tinha que desenhar um spawn. Todo artista tinha que ter um desenho do spawn, porque ele era o bicho mais legal e tal. Tem várias épocas, acho que é... Oi? Tem as tendências das épocas, assim, né? A gente vai vendo alguma coisa que vai fazendo sucesso. Nossa, assim, época é muito Blizzard, eu acho que a Blizzard, acho que... dominou o estilo, agora tá um pouco mais para Riot Games e tal também, mas acho que elas dominam o hype do momento, assim, né? Sim. Acho que a galera que não quer fazer Splash quer fazer carta de Hearthstone, acho que tá dividido nisso. É, às vezes isso vira uma cilada pra pessoa, né? Tipo, você vai estudar, você, tipo, é bom ter esse momento e sair um pouco desse ciclone que é a internet, ele é uma tempestade de informação e tentar parar e pensar o que tem ao redor. Eu vejo muito artista ali, os que mais me pegam, assim, que eu fico, nossa, que massa, é os que pegam e desenham coisas, tipo, regionais deles, assim, ou pegam e desenham uma suculenta lá, tipo, o Kruger lá, ele faz os negócios que eu fico de cara, assim, ele pega muito o que tem em volta da região dele ali e transforma em algo novo, sabe? Paulo Torino também, né? Também. Boa, é bom. Uhum. Torino faz umas paradas da Bahia, assim, lá da quebrada dele, umas coisas, tipo, muito massa, cara. Coisa que a gente meio que se destaca no Artstation, porque não é o que a gente vê muito no Artstation, né? Uhum. A gente vê aquele negócio de foreshot, né? Aquele super render, não vê uma parada artística, assim, é mais difícil ver. Massa. Bom, vou aproveitar aí o embalo que vocês já puxaram o assunto dos artistas aí, e vou trazer uma pergunta do Alan ali. Ele tá perguntando quais são os principais artistas que inspiram o trabalho de vocês atualmente. Ai, ai.
Nossa, de nome, assim, deixa eu pensar. Essa pergunta muda a cada mês, assim, você vai estar... É muito louco, né, cara? Eu acho que para mim é o... Para mim, acho que é o Zanquetin, o Mike, o Max Greek, a Lion Decker, a Laura Austin, o Matt Woods. Acho que esses são os que eu curto mais no momento, assim. Nossa. É muito louco. Eu não sei nomes, às vezes, eu só sei a pessoa pela arte. Eu tô procurando aqui. Cara, mas o Mike sempre foi uma inspiração pra mim, assim, como ele lida com as coisas e tal, até como pessoa, assim, dentro do o profissional que ele é, assim. O Evan é um Lash lá pra mim também, sempre uma luta, sempre consulto pra ver, tipo, como é que ele fez esse render, como é que ele pensou nessas coisas, assim, me ajuda se ele querer. Mano, eu não vou me lembrar agora, mas eu posso dar uma olhada aqui. Deixa eu ver. Vai lá, então. Passa comigo. Eu tô consumindo muito Magic ultimamente, a arte do Magic, então, para entender como é que eles fazem mais ou menos as coisas, para não passar vergonha lá dentro. E daí, eu tô vendo muita coisa da Cynthia Shepherd, tô pegando bastante trabalho de referência do Jesper Eisen. É assim que fala o nome dele? Nossa. Jesper. Ele cara é bom monstro. Demais, velho. Vá, merda. É monstro. Sim. Ô, Saraiva, você tá aí nos comentários, como é que é o nome daquele cara? É alguma coisa White, que é um bicho bom demais. Até tu me mandou. Walter White. Não, esse cara é bom também. Mas, deixa eu ver, e o Vitor Titov. Que é... tu não lembra? Cara, enfim, tipo, a gente não lembra o nome, assim, mas isso acontecia bastante no Utopia. Que era, oi, tudo bem? Prazer, meu nome é fulano. E aí, prazer, tá. Esse aqui é o meu trabalho. Ah, tá, eu já vi isso aqui. Tipo, a gente lembra das imagens, mas não lembra do nome, sabe? Total. Tem uma pastinha que eu tenho salva ali. Campbell White, muito obrigado. Ah, tá, Campbell. Ele é monstro também. Ó, o Lucas tá ligado já. É o Lucas lá do coletivo. Ah, massa. Nossa, mas o maluco que eu citei antes, o Pedro, Pedro Kruger, ele tá, pô, eu fico bem, bem, bem fascinado com as coisas que ele faz mesmo, cara. Que é um brasileiro aqui do Rio Grande do Sul, acho. Ele é muito bom, cara. Só pra citar. Tem 15 anos, né? Deixa eu... Ele é muito novo, cara. 2005, uma coisa assim. Ele, o Ian, tem uma galera assim. Ele é muito o Ian também tá muito bom. Mas eu fico muito feliz, assim, com o Brasil, assim, como é que tá indo o pessoal aqui. Uhum. E como eles estão construindo essa linguagem, assim, que tá, tipo, me dá esperança, assim, que o Brasil seja um lugar legal, assim, na questão de artes. Uhum. E eu participar disso também. Que massa. A gente tem outra pergunta ali da Júlia. Ela perguntou, vocês já se sentiram totalmente travados, como se não conseguissem evoluir? Tem dicas, me sinto assim com pintura digital, acabo me frustrando muito. Me senti hoje de manhã, inclusive, normal. Isso é bem constante, assim, mas eu acho que a dica às vezes é realmente, quando tu sente que tá nesse limite ali, tenta dar um passo para trás, sabe? Vai, volta... Estuda uma coisa básica, faz a coisa sem se cobrar muito. Faz uns cubos, assim. Começa com o cubo, vai, faz formas geométricas, começa a desenhar umas cabeças, assim, vai. Vai em coisas que você gosta, não tentando se forçar a fazer alguma coisa, tipo, num nível absurdo. Tenta gostar do processo, sabe? Não só pensar no final, no resultado final. Porque o resultado final, ele nunca é o que você espera. E ele sempre é, tipo... Sempre vai olhar como se ele fosse pior, assim. É difícil tu chegar e dizer, nossa, olha, porra, agora eu mandei muito bem. Então, tenta manter simples, assim. Eu acho que é uma dica boa. Eu concordo, cara. Dar um passo para trás é legal. E pegar em partes menores, tipo, eu quero ser ilustrador melhor. É muito efêmero. Não é nada muito concreto que você pode conquistar, então, tipo,
aprender como é que funciona melhor o bíceps é algo muito mais concreto que você pode fazer em uma semana, sabe? Em uma tarde, tipo, ah, fiz 30 sketches e tal, e agora eu sei um pouquinho mais sobre isso. Uhum. É, você não vai conseguir sair do nível que você está para um nível super avançado em uma semana. Então, reduzir suas expectativas. Tipo, hoje eu não vou ser um grande artista no final do dia, mas eu posso aprender um pouquinho. Pode consumir coisas que te inspiram também nesse meio tempo, e com isso tu bolar e se empolgar. Teve um artista que ele fez até um curta muito legal no YouTube lá, e ele falou que estava na indústria um tempão, já não sentia mais o que ele, tipo, não sentia mais vontade de fazer as coisas. Então ele ficou um ano assim fora, ficou sem fazer nada, só andando, sem consumir, sem desenhar, e tipo, começou a voltar à vontade de ele querer fazer coisas. Então, a gente é humano, né? A gente tem esses burnouts. Então, tem esse momento que a gente que volte a ficar simples e começar a curtir de novo o processo. E eu acho que o que o André falou antes de pegar uma coisa de um artista, de outro, porque também a gente trabalha, a arte é uma linguagem, né? Tipo, tocar violão é uma outra língua, né? Você tem que aprender a toda a questão musical ali, como se aprendesse uma língua nova. A arte também, assim, você vai aprendendo uma linguagem, então você vai pegando coisas de um, coisas de outras e vai juntando. Você não precisa saber falar tudo do início, sabe? Você vai aos poucos. Acho muito perigoso. Eu acho muito perigoso, assim, a galera que, tipo, quer ir às pressas, assim, para chegar no resultado final. Eu sempre uso uma parábola que é, tipo, que é muito real, assim. Às vezes eu saquei isso, tipo, no trânsito, assim, sabe? Sabe quando tu tá dirigindo de boa, assim, daí passa um cara rasgando do teu lado, assim, a 100 por hora do teu lado, e lá na frente o sinal fecha. Aí ele para e tu vem bem devagarzinho de boa e para do lado dele, tá ligado? É, a arte é a mesma coisa, assim, tipo, qual é a diferença daquele cara pra mim? Nós dois chegamos no mesmo lugar, só que eu, no decorrer do caminho, eu aproveitei e olhei a paisagem, sabe? Desfrutei da paisagem, eu vi o passarinho ali, eu vi a mulher passando com o cachorro, eu curti o som que eu tava ouvindo no carro. Então, eu cheguei no mesmo lugar que ele, só que eu tive muito mais experiência no decorrer daquele caminho, sabe? E eu acho que com a arte é a mesma coisa. A gente vai chegar lá, cara, só que não precisa ser de uma vez, sabe? A gente pode, no meio do caminho, apreciar outras coisas que também vão trazer uma visão de mundo que vai influenciar na nossa arte, sabe? Sim, Que às vezes nem tem a ver com ilustração, né? Às vezes tu tava precisando, tipo, assistir um filme ou fazer outra coisa pra, tipo, desbaratinar e tal. Desligado aquilo, né? Uhum. É legal, então. Pode falar. Não, eu ia dizer que eu ia complementar e falar que eu acho que quando a gente tem a consciência de que é uma construção diária, essa caminhada da arte, eu acho que fica mais fácil, né, da gente saber que eu não vou evoluir de uma hora para outra, um salto enorme, mas eu posso subir um degrau, sabe? E daqui a pouco tá um pouco. Amanhã eu vou saber um pouco mais, e depois de amanhã eu vou saber um pouquinho mais, e essa construção vai acontecendo diariamente, o tempo todo. E até mesmo como o Ângelo falou, às vezes tu não tá nem consumindo aquilo de fato, a arte em si. Tu tá ouvindo o som, tu tá com teus amigos conversando, tu tá batendo papo, tu tá num boteco, saudades. Tipo... Então é uma coisa que, né, tá em tudo, tá em todos os lugares. E quando a gente meio que tem a consciência de que é uma coisa que é construída, é necessário ter paciência, eu acho que a gente começa a ver isso de uma outra forma, a ter um outro ritmo, não? Sim, e uma coisa que eu vejo também é que... Opa, pode falar. Só um pouquinho aí que eu vou... Não, só que eu vou colocar o celular aqui para carregar, que tá acabando a bateria. Já volto. Corre lá. E uma coisa que eu acredito também, que a gente não tem controle de nada, né? Tipo, da nossa vida. Tipo, eu me sinto um sortudo, sabe? Tipo, sendo que, na minha época, olhar e trabalhar com arte, tipo, você tava meio maluco, assim, o que você vai ganhar com isso, sabe? Hoje em dia eu fico muito feliz e me sinto muito sortudo de ter tudo mudado, assim, para essa área digital, que eu tenha conseguido esse dinheiro, esse retorno, assim, esses empregos que eu tive. Só que nada eu planejei, sabe? Nada foi um plano absurdo que foi do jeito que eu queria. Então, acho que essa mania de controlar as coisas, até um certo ponto, é bom você sentir que tem o controle da sua vida, assim. Você sentir, mirar até... Ah, vou mirar na brisa de lá. Mas o que vai vir, no final, você não sabe o que vai vir. Pode ser que venha um cara que você nem nunca ouviu falar,
pode ver se pode vir um emprego que você nunca ouviu falar antes, mas às tipo. Desculpa. Pode falar. Não, às vezes tu até chega na Blizzard e vê que não era aquilo que tu queria de fato. Também, às vezes tu chega lá e a expectativa que tu tinha era uma construção da tua mente, assim. Uhum. Então, as questões de você não ter controle é até confortante, assim. Porque eu não sabia que o mercado ia estar assim agora. Eu não sabia que, tipo, arte digital ia ser uma coisa que poderia dar dinheiro, sabe? Eu não sabia que ia crescer tanto, assim, a indústria do entretenimento também. Eu nunca ia saber disso antigamente, só se eu fosse muito, sabe, espertão, assim, mas não é o caso. Foi muita sorte, assim, e eu acho que a gente tem que tentar não ter essa mania de controle, sabe? Tentar fazer o que gosta e fazer bem, assim. E quando a gente começa a fazer bem e sentir que a gente gosta do que a gente está fazendo, a gente pode surgir uma oportunidade muito boa para você, sabe? Porque realmente você não imagina o que pode vir no futuro. Nossa. Eu não sei se vocês têm a impressão que, pelo menos assim, eu acho que eu sou um pouco mais velho que vocês ainda, né? Mas é, para mim, quando eu comecei e até agora, assim, eu tenho a impressão que está bem mais acessível, sabe? Tu conseguir trabalhar com isso. Tanto por questão de oportunidade de estudo, quanto por conseguir contato, até, tipo, a internet principalmente, né? E aí tu não fica limitado regionalmente, né? Porque é, antes de ser tão popular assim a internet, de estar com a gente, né, ao ponto da gente esquecer como é que era sem internet, não era assim tão fácil de tu conseguir um trabalho de ilustração ou de desenho, era uma coisa muito específica, muito, é, acho que restrita e tal. E a internet, eu acho que democratizou um pouco isso, e a gente começou a ter acesso a material de estudo, a curso, a oportunidades internacionais, inclusive. É, o que vocês acham disso? Assim, é, eu acho que dá para dizer que hoje em dia está bem mais acessível conseguir trabalhar como ilustrador. O que vocês acham? Concordo, com certeza. Hoje, você tem até um... Eu estava comentando isso há pouco. Você tem até uma escadinha, sabe? Uhum. Não é mais Marvel e DC, que era o objetivo antes, ou Blizzard e tal. Você tem uma cacetada de pequenas empresas no meio do caminho que você pode ir pegando. Tem um monte de empresa nacional... Tem bastante livro de RPG, livro de história e tal, que tá rolando, tipo, até, às vezes, financiamento coletivo, sabe? Então, tem várias novas oportunidades pra galera que tá, não só no final, não só, tipo, já é um mestre da ilustra, sabe? Mas pra galera que tá no meio. Uhum. Então, que, pelo menos, eu não conhecia antes, né? Quando eu comecei a faculdade e tal, não, uma coisa que não tinha muito. Eu não sei se tu concorda, mas hoje em dia tem mais vaga do que gente, eu acho, porque eu vejo muito isso onde eu trabalho, por exemplo, assim, porque, tipo, nós estamos procurando ilustrador há um tempão, assim, sabe, tá bem difícil de encontrar, assim. A partir de certo nível, exatamente, então, acho que a galera estudar e tentar ter um nível já legal, é, tipo, é uma coisa que, no começo, acho que é assim, né, o Felipe deve concordar comigo, no começo parece que não tem trampo nenhum, cara, parece que não existe trabalho. E depois que tu chega num nível, assim, parece que, tipo, tem muito trabalho. Tu pode escolher onde tu quer trabalhar, sabe? Então, eu acho que vale muito a pena estudar por causa disso mesmo. Porque, cara, tem muito mercado pra isso. A gente vê pelos card games, né? Tipo, quantos card games existe? Geralmente, lança de 3 em 3 meses edições, precisa de 200 e poucas artes novas. Então, é muita demanda, tá ligado? Só no card game, imagina lá quantas artes. E hoje, eu achei um card game novo que eu tava quase te mandando, que era pra gente mandar e-mail depois. Tipo, eu achei um hoje que era, tipo, sucesso do caralho e tal, tem uma arte bem parecida com a que a gente faz, ó, mais um, sabe, mais um pra, ah, bom, pra tentar. Ah, bom, que a gente gosta. Uhum. Mas isso foi esse último ano aí, quando começou a pandemia, tipo, mudou muito, assim, por causa dessa questão do home office. Também eu senti uma mudança no mercado muito grande, assim, tipo, parece que começou a poupar de todo lugar trabalho, assim, muito porque essa área de tecnologia, ela tá, tipo, em crescimento de entretenimento também em casa e tal, você fica em casa, você vai jogar mais, você vai... Mas tem um investimento muito grande nisso. Tanto que tem, minha namorada também, ela é RH em empresa de tecnologia, e o papo entre RH, assim, na área tech, essa área de tecnologia, assim, tu não tá conseguindo gente suficiente para trabalhar, porque, assim, quem tá trabalhando aqui tá trabalhando para São Paulo. Então, tipo, até na empresa de jogos, assim, o salário tá...
ele tá meio global, assim, tá meio com salário de São Paulo, a gente está trabalhando aqui agora. Entendeu? Então, a gente está passando por uma mudança que está sendo benéfica para a área digital, assim, tá bem bom para a gente, assim, nesse momento. Não sei como vai ser o futuro, mas, novamente, me sinto sortudo. Massa. Tudo certo. E nesse, pegando já o gancho desse nosso assunto aí, vocês acham que tem, né, a gente já até já meio que adiantou com a área de entretenimento em geral, mas tem alguma área específica que vocês acham que vai ser o nicho que vai ter mais demanda de artistas daqui para frente e tal? Tem alguma coisa específica, assim, na opinião de vocês, que vale a pena se preparar porque vai bombar? Eu tenho uma suposição, assim, eu vejo o quanto na área de jogos, entretenimento, sim, mas, tipo, tem áreas ali que ninguém conhece muito bem, sabe? Tipo, a arte da parte de VFX ali, tech artists também, sabe? Artista, tipo, se tu sabe fazer um pouco disso, você consegue um trabalho na Europa, sabe? É bizarro, assim, tá precisando de muita gente e são trabalhos que o pessoal não pensa em primeiro lugar, assim. Geralmente, a parte de 2D, assim, ela tem alguns ramos que dá para ser isso. Então, talvez pesquisar um pouco disso, quais os ramos novos, assim, dessas áreas, porque realmente está precisando de muita galera nova aí para trabalhar. Com certeza. Eu assino embaixo, tipo, ninguém, quando é criança, quer ser artista de textura, sabe? Tipo, ninguém sonha... Então, pisar pedra. Essas funções que você, quando a gente era criança, não existia, cara, são artistas muito com perfil muito específico e tem muita vaga. Então, tipo, cara, tu aprendeu a mexer com o Houdini, tu tem 6 meses de experiência a mexer com o Houdini, tu se vira ali, tu escolhe tua vaga, onde tu quiser, sabe? Onde tu quiser trabalhar vai ter e vai ser uma grana fodida. Não sei, para a nossa área, para a área de pintura digital, eu estou começando a aprender um pouquinho de Blender. Eu acho que daqui a uns anos vai ser não mais um diferencial e mais um requerimento. É que nem, tipo, como uns 10 anos atrás, você mexer com pintura digital era um bônus. Hoje não é um bônus. Hoje é, tipo, o básico que você precisa saber. Então, empresas, se tivesse um curso de computação, né, Andy? Qualquer empresa. Curso de computação, tu já chegava lá em cima, né? Hoje em dia... Geralmente a área que a gente trabalha mais, que é essa cara de games, ilustração mais renderizada, ela tá mais atrelada a freelancer, sabe? Agora, se quer trabalhar numa empresa, assim, você precisa ser um pouco mais generalista. E geralmente, quando é um concept art, nas vagas que eu olho, geralmente está incluído ali você saber ter um requerimento de 3D, ou saber mexer um pouco nas engines. Né? Então, eu acho que para esse tipo de vaga, assim, se você quer seguir um concept artist, vai ser interessante você ser um pouco mais generalista, não só 2D, talvez um 3D ali. Então, e realmente está precisando de bastante gente. Eu vejo o mercado agora também, eu vejo muito mais concept artists, parece que foi uma coisa mais notada, assim, que existe essa vaga, sabe? Tá crescendo o número de até brasileiros, assim, que eu vejo que estão indo para essa área de concept, mas ainda tá no início, assim, eu vejo que ainda tem muito que explorar aí. Então, massa. Tu vê, tipo, Marvel precisa de concept artist, sabe? Toda a gama de empresas de entretenimento, que vai fazer filme, que vai fazer curtas, que vai fazer, ela precisa de concept artist. E precisa de uma galera boa. A Globo, cara, contrata concept art, porque para fazer as novelas deles lá, precisa de alguém, tipo, aquelas novelas que é um pouco mais de época, que não é tão atual, precisa de alguém para fazer o cenário, precisa de alguém para pensar nas roupas, tá ligado? Então, tem que ser fazer storyboard e tal. Até me corrigindo aqui um pouco, eu acho que tem essa parte de ser generalista, tem que fazer 3D, mas você ser específico também é uma boa jogada, sabe? Você realmente ter esse trabalho mais, quero ser artista de textura e ou ser uma pessoa que só faz VFX ou que só faz algum tipo de trabalho dentro de uma empresa. Ou que só faz conceito de monstro, sabe? Ser nichado mesmo, assim. Você eu acho que se tu for bom, tu consegue qualquer coisa, tá ligado? Tipo, se tu for bom, vai ter espaço pra ti no mercado. Vai ter espaço. É, o importante é tu se atualizar com o teu processo. Tipo, tu é um artista 2D, beleza, mas
se você se engessar no processo que você utiliza, vai ser mais difícil você competir com a galera que está utilizando as novas ferramentas. Então, eu vi que o Jama Jurabaev, tá ligado? É um concept artist foda. O bicho tá falando que ele trabalha pra Marvel e Disney e tal. Ele fez os concepts do remake do Aladdin. E ele tá falando que, tipo, pra você competir no meu nível, tu tem que atualizar teu workflow todo ano. Porque tá sempre saindo um plugin novo, tá sempre saindo uma parada nova, e daí, tipo, quem fizer mais rápido... As paradas que ele faz, eu levo um mês pra fazer, porque eu vou pintar tudo, sabe? Eu vou fazer as arvorezinhas bonitinhas e tal. E ele, tipo, mexe duas, três fotos e tal, mexe uma câmera, uma luz 3D, blá, resolvido, sabe? E eu não tenho como competir com esse cara, a não ser que eu atualize as ferramentas que eu uso. Então, parece ser uma coisa muito de perfil de pessoa, né, também. Tem gente que faz isso e tipo, acha o máximo e é muito focado nisso. E tem gente que gosta de pintar coisas super rápidas e mais com texturas, assim. Tem gente que gosta de fazer personagens também só na line. E eu acho que tem para todo mundo, sabe? Todo mundo tem... Sim, sim. Isso eu tenho bastante sorte de achar um público que quer comprar o que eu tenho para dar, sabe? Então... E isso aí é bom só saber disso, sabe? Na hora que você vai começar a fazer os seus estudos e seu trabalho. E, tipo, tentar buscar o seu rumo nas vagas, assim. E saber que talvez isso seja um bom diferencial, sabe? Talvez se você gosta de fazer line mesmo, saber o que você gosta ajude muito a você decidir em qual dessas especialidades você pode se focar. Legal. Acho que isso seria bom. Deixa eu emendar mais uma pergunta aqui. Em relação à mentalidade, como que vocês diferenciam o que é uma ilustra que está ficando ruim, precisa mudar, ou se na sua cabeça te auto-sabota quando vocês estão achando isso? Aí a pessoa complementa aqui, eu sinto que meu perfeccionismo e estima baixa atrapalha a minha jornada de estudo. Olha, perguntar, né? Às vezes, perguntar, conversar com outros artistas, estar perto de outros artistas que é melhor que você, que é melhor, é muito importante isso aí. Porque às vezes tu fala assim, ah, não, será que tá boa? Será que não tá? Manda pra alguém, tá ligado? A pessoa vai falar, vai dar opinião, não tá boa, podia fazer isso aqui pra melhorar e tal, e é assim que tu vai indo, assim. Muitas vezes a gente, às vezes, acha que realmente não tá boa, não sabe o que que não tá bom, sabe? Às vezes acontece isso, tipo, cara, não tá funcionando, mas não sei o que não tá funcionando, mas tá, não tá legal. E é legal ver outra visão, ver alguém que não tá olhando pra aquela arte 5 horas seguidas, sabe? É tipo quando a gente flipa a imagem no Photoshop, que a gente tá olhando tanto tempo daquele, quando a gente vê, opa, é o mesmo sentimento quando outra pessoa vê a tua arte pela primeira vez. Tipo, nossa, cara, esse braço aqui tá certo? Tá ligado? E tem também, tipo, até onde você tá indo com a imagem e ela não está, você não está satisfeito com ela? Você trabalhou nela, tipo, durante 20 minutos e ela não tá maravilhosa? Dá um tempinho mais, trabalha mais uma horinha, sabe? Não é paciência, né? É, galera que tem ansiedade quer que saia a Mona Lisa nos primeiros traços. Então, não tenha medo de, tipo, tá, essa imagem talvez está funcionando. Esse personagem aqui não ficou legal, apaga e faz de novo. Aí, beleza, não ficou legal de novo, apaga e faz de novo. Tipo, vai... As melhores artes que eu já fiz, eu fui iterando elas. Então, elas começaram de um jeito, eu recebi feedback, aí eu tipo, deixei ela mais legal, recebi feedback, deixei ela mais legal de novo. Então, tipo, a arte final eu não teria conseguido sozinho. Eu fui fazer, tipo, recebendo feedback, melhorando e melhorando, melhorando, sabe? Até ela ficar numa parada mais legal. Então, não espere também que ela vai ser maravilhosa do começo. Eu passei muito por isso antes de ter um processo, eu acho. Porque eu ficava assim, cara, isso aqui não vai ficar bom nunca. Isso aqui não vai ficar bom nunca. E hoje, tendo um processo, eu já sei, tipo assim, ah, não, tá, não tá legal agora, mas eu sei que os outros estágios que eu vou fazer na arte até chegar no final. Acho que quando tu tem um processo de arte, tu sabe exatamente as etapas que tu faz pra chegar no resultado, até chegar no render, fica melhor, assim, perde um pouco da ansiedade, tá ligado? É difícil dizer, tipo, sem olhar a imagem, né, tipo, dizer o que seria essa imagem ruim que ele fala, assim, mas eu acho que você tem que começar a gerar ferramentas para você gerar uma autocrítica sobre o seu trabalho. Então, às vezes, quando você pede feedback para alguém, a pessoa começa a falar uns negócios, você começa a repensar o jeito que você tá produzindo ali. Outra coisa, tipo, você sente que não tá... Ah, eu não tô conseguindo aqui. Sai um pouco dessa imagem. Em vez de fazer essa imagem que é longa, faz umas imagens mais curtas, sabe? Com menos tempo, de só uma coisa específica. Pinta umas pedras, pinta uma calça, pinta uma pessoa só. Depois volta. Porque tem diversas imagens que eu fiz na minha vida, assim,
imagens de estudo que eu fiquei, tipo, eu fiz uma vez, daí eu voltei 6 meses depois, daí eu arrumei. Daí eu voltei depois um ano, olhei de novo, dá pra arrumar. E eu ia, é como se eu fosse acumulando conhecimento, sabe? E fosse gerando uma autocrítica, né, pra mim, que no final eu conseguia dizer, tá, isso eu gosto, isso eu não gosto, sabe? Então, eu acho que é esse processo de crescimento mesmo. Você tem que ter aos poucos, assim. Massa, massa. Boa, Loreto. Vamos, a gente tá aí com 1 hora de live, agora a gente vai começar a encaminhar para os finalmente aí. Eu tenho mais uma perguntinha aqui, 2 perguntinhas. A gente tem uma pergunta do Bunny, tá perguntando como vocês acharam o estilo ou o nicho de vocês? Eu não achei. Bom, aí acha você. Eu não sei o meu estilo. Eu gosto de desenhar cartoon às vezes, agora eu tô tentando fazer mais realista, tô curtindo também. É que é meio assim, você tem umas preferências que você vai cabeçando, você vai colocando a sua arte, vai gerando sua linguagem, só que quem te chama para trabalhar geralmente não é você, né? São as pessoas que vêm e dizem, ah, você faria bem isso aqui. Às vezes, você não escolhe tanto, você é escolhido meio para, através do que você apresenta, do que você está falando com sua arte, com seu estilo, que você às vezes nem consegue identificar, daí a pessoa vem e vai te levando para um canto. Às vezes isso é bom também, porque deve ser não... Tira essa responsabilidade, você só se vê indo, mas às vezes também. Teve uma vez que eu pensei, nossa, na real eu sou muito cartoon, e eu pensei que eu era outra coisa, pensei que eu conseguia fazer umas coisas mais realistas assim, e daí eu percebi que na real o mercado estava me levando para um lado assim, que tipo, só foi, sabe? E daí eu fiquei, pô, ah, então acho que eu sou isso mesmo. Só que isso é bom e é ruim, às vezes você não quer. Tipo, eu já sabia o que eu não gostava, tá ligado? Tipo, eu sabia que eu não queria realista, isso eu já sabia desde sempre, assim, que eu não gosto, nunca admirei, não gostava mesmo assim, de coisa realista. Sempre minhas inspirações sempre foi Disney, Pixar, sempre gostei dessas paradas assim. Então, eu fazia coisa mais cartoon e tal, e acho que também o teu estilo vai mudando, porque as referências vão mudando, né? Então, um ano que vem eu conheço um artista que eu não conhecia, e eu, nossa, achei muito massa, eu trago alguma coisa dele pro meu trabalho. E aí, com o tempo, tu vai conhecendo outros artistas que tu não conhecia, e isso vai influenciando no teu estilo, tipo cartoon, mas tem quantos estilos diferentes dentro do cartoon, sabe? Então, acho que tu tem a tua preferência, igual o Felipe falou, mas aquele teu traço mesmo, isso aí tu não escolhe, cara. Quando tu vê, já foi, tá ligado? E o trampo também, assim. Já se transformou, é já. Né? É um acumular de um monte de coisas, assim. Tipo, como a gente tava falando, às vezes você tá travado num trabalho que você não consegue ir pra frente. Tipo, às vezes você sair pra conversar com uma pessoa, vai se destravar. Às vezes sair e conversar com uma pessoa ou dar uma volta, às vezes você conhece uma pessoa que te indica... Então, as coisas não existem só no campo do que você controla, realmente. Às vezes tem coisas que você vai sendo levado, assim, pelas suas escolhas, suas preferências, o que você consome e tal. E ao longo disso vai acontecendo acidentes ou coisas que vão te direcionando. Assim, é difícil ter uma resposta para isso correta, sabe? Eu acho que tem que só tentar curtir mais o processo das coisas, assim, e olhar ao redor, ver o que as pessoas estão te falando. E como estão te identificando dentro do ambiente, assim. O Mike tinha essa vibe, né, de, tipo, o mercado vai te filtrar. Tu coloca as tuas coisas lá, e daí quem vem atrás de você é onde tu se encaixa. Então, é uma estratégia. Bom, é legal. E eu acho que, no final, a gente acaba atraindo um pouco aquilo que a gente vai transmitindo, né? Então... se a gente curte fazer um determinado estilo, ou se não curte, então, o cara, pá, tô fazendo um cartoon, mas eu não gosto, mas eu tô fazendo porque é o que tá me dando grana. Aí tu vai só mostrando aquilo pro pessoal. Aquilo vai acabar trazendo outras oportunidades, porque o pessoal vai vendo que faz aquilo, vai vindo. Então é legal, acho que tem o foco, né, de, não, eu gosto de fazer isso, é isso que eu vou mostrar. Eu posso pegar projetos de outras áreas, de outras coisas, mas o que eu vou mostrar é aquilo que eu quero fazer realmente, sabe? É como se fosse um direcionamento, né? Tu mira em alguma coisa e daí, ao longo desse processo, tu vai vendo aonde vai chegando, assim. Nossa, legal. Eu tenho aqui uma última pergunta, que aí eu já vou emendar para nós irmos encerrando, aí já estamos com um pouquinho mais de 1 hora. Então, a gente tem aqui uma perguntinha que é do Maurício,
que é para o Ângelo, né? Como que a gente vai amarrar tudo isso com o curso, Ângelo, que vai começar agora dia 17? Ah. Então, como é que tu montou, como é que tu sintetizou a tua visão profissional de ilustrador? Você vê essa relação entre sua experiência e o curso que você montou? Como é que tu usou isso para construir o que tu vai passar para os alunos? E já emendando, já quiser falar um pouquinho mais sobre o curso, aí fica à vontade. Ah, claro. Essa e todas as perguntas vão ser respondidas durante... Cara, o curso, basicamente, ele é um resumo das coisas que eu gostaria que eu tivesse aprendido durante a faculdade, então, no começo da minha carreira, sabe? São as coisas que eu acho que separam um artista mediano, que a gente tem muito, muito, muito no Brasil, de uma galera um pouco mais avançada, sabe? Que consegue, trabalhar no mercado internacional. E são... Sim, com certeza vai ter muito da minha experiência ali, né? As coisas que eu aprendi, que eu acho importante. E não sei se necessariamente vai refletir a minha... o meu eu pessoal nesse curso, né? eu não pensei, né? Acho que com tanta profundidade, mas com certeza, tipo, eu juntei quase tudo que eu sabia, que não era o básico, né, porque não é um curso básico, é um curso para a galera um pouco mais avançada. Então, tipo, tirando o básico, quais são as coisas que eu acho mais importantes para um artista que está aí patinando para querer entrar no mercado de trabalho, então está no mercado de trabalho, mas quer uns jogos melhores, as coisas que eu acho que eles deveriam saber. E daí eu destilei isso da forma mais concisa que eu consegui no curso. Legal, legal. Eu quero, só vou até acrescentar aí que eu sou artista mais do 2D, eu fiz a primeira turma, a gente está na terceira turma, né, Ângelo? Eu fiz a primeira turma com o Ângelo, e eu, pessoalmente, assim, eu como artista 2D, né, mais voltado para essa área, eu sentia que eu tinha bastante experiência com Photoshop, até falei isso na outra live. Eu tinha bastante experiência com Photoshop, sabia usar bem a ferramenta, mas o curso me fez saber o que fazer com aquelas ferramentas, sabe? Não só saber que tal coisa faz tal coisa, tal botão faz isso, tal faz aquilo. Eu aprendi a saber onde usar e onde identificar o que faltava, onde eu poderia ir, onde eu faltava alguma coisa. Eu acho que isso aí é legal também. Visto que é um curso para um pessoal que já está, não é basicão, né? Não é básico, é um pouco mais avançado. Então, é um perfil legal também, né? Pois é, então, o Jean foi meu querido aluno. Inclusive, estou devendo exercício ainda até hoje. Né? Pois é. Bom, um adendo, o curso é para a galera que já tem um conhecimento básico e tem um tempo livre para fazer as ilustras, porque é bastante... Bastante tarefinha. Não tem como só falar para você, ó, esse é o conceito e você vai aprender, tipo, sem praticar. É que nem você ficar assistindo o jogo de basquete, tentando, os jogadores fazem isso, aquilo, tipo, daí você assiste 30 horas de jogo de basquete e vai jogar, você, tipo, não sabe nada. Você tem que realmente praticar. Oi? Aí quebra o pé. Que nem eu fiz recentemente. Eu acho que, tipo, isso de ter um professor, tipo, eu acho que tem, quando você olha um professor, tipo, o Ângelo tem bastante experiência na área, assim, e ter o feedback dele, ter o olhar dele sobre o trabalho que você vai fazer, tipo, é o principal, assim, de fazer um curso, assim, porque hoje em dia, realmente, é o que você falou, todo mundo fica olhando, até eu, às vezes, fico olhando muito Instagram, fico olhando um monte de coisa, e eu acho que eu absorvi o conhecimento, eu olho um monte de tutorialzinho, assim, tá, é assim que se faz, mas eu não fiz... E não fui, e não tive um olhar sobre o que eu fiz, sabe? Então, isso é a parte mais incrível, ter esse contato de um professor olhando e olhando suas necessidades. Tipo, eu acho que é o que mais vale, assim, fazer um curso e é muito necessário para a formação. Tu não sabe que tem que melhorar, né? Quando tu acha que já tá bom e não tem que melhorar, tipo... Tu acha que, sei lá, tua anatomia tá boa já, teu gestual já tá bom. E tu precisa de alguém para falar que não tá, sabe? Isso é o mais importante, alguém falar que não tá bom. Ou às vezes até tu nem sabe aquilo que tu não sabe. Tipo, tu nem sabe que existe um conceito chamado agrupamento de valores, por exemplo. Tu nem sabe que existe exposição da luz na hora de tirar uma foto. E aí, tipo, quando tu sabe, tipo, caramba, eu tava fazendo isso há tanto tempo. Pois é. Anatomia, daí uma vez falou gestual pra mim. O que é isso, mano?
E deu, nossa, tipo, explodiu minha cabeça, assim, eu, caramba, mano, é só isso, nunca, e você ter contato só com a matéria já muda a sua vida, sabe? Não, eu lembro uma vez que eu fiz um curso de história em quadrinho quando eu tinha 18 anos, daí eu fiz um cenário e tal, aí os caras olharam, pô, esse cenário não tá muito legal, né? Aí eu, por que não? Tá, ó, tá top isso aqui, né? Eu pensando na minha cabeça, tá, mas onde é que tá o ponto de fuga? Daí eu... Que eu ainda penso, né? Que é ponto de fuga? O que ele tá falando? E eu achando que o cenário tava bom, tá ligado? É tipo assim. E eu também queria acrescentar que não é só o próprio feedback do professor, mas até a convivência com os colegas também enriquece bastante, sabe? Tu tem, tá fazer parte de um grupo, tá trocando ideia, todo mundo tá contigo naquele barco ali, aprendendo e tal, tu faz novos contatos, novas amizades... Quem sabe surgem projetos novos, acho que isso aí tem grande valor também, né? Sim, até a Mariah botou ali, o curso é muito bom para criar disciplina, está sujeito ao julgamento de alguém que sabe mais que você, é imenso impulso para produzir. Acho que é um comentário legal também. Saudade, então, Mariah. Legal, gente. Então, para finalizar aí, quero lembrar que o pessoal que acompanhou a live aí, se entrar em contato com a gente, ali está ali na descrição, falando que assistiu, vai ter a oportunidade de fazer, se tiver interesse, fazer a inscrição com o valor de primeiro lote ainda até sexta-feira, dia 18. E aí, queria aproveitar para agradecer o pessoal, acho que a gente já pode ir para os finalmente. Angelão, sempre um prazer conversar, bater um papo contigo, cara. O Martini também, prazer te conhecer também, cara. Espero que a gente tenha a oportunidade de tomar uma cerveja aí algum dia. E o Gonçalves também é um parceiraço nosso aí, toda a vida está disponível para a gente. Cara. Galera, eu acho que foi enriquecedor para todo mundo. Eu quero agradecer muito vocês três aí. E está aberto aí para vocês dar a sua mensagem de adeus aí para a galera. Quem vai cara, agradecer vocês três pela presença, agradecer os Felipes aí por terem dedicado esse tempo. O Gonçalves, ontem ele participou da aula do. Uma aula do curso comigo, a gente deu aula sobre mercado e tal, então ele já tá aí, o quê? 4 horas em live comigo, me ajudando nos meus conteúdos, muito obrigado, cara. Pô, o bicho é foda demais. E, enfim, agradecer o Gonçalves e o Martini por terem participado, e se você tem dúvidas sobre o curso, pode ir no site da Escola Panorama, né? Tem lá. Pode ir no site da escola, lá tem o nosso Instagram, tem o nosso e-mail, tem o nosso WhatsApp, tem todos os canais aí que a gente disponibiliza para o pessoal entrar em contato com a gente. Tem a página do curso também, com os valores completos, mais informações, a lista de assuntos, né, um resumão ali. E se pintar mais alguma dúvida, é só entrar em contato que a gente está sempre disponível. Quem tiver alguma dúvida, inclusive, quiser falar comigo direto... Tem o meu Instagram, é Ângelo Bortolini, pode ir lá, eu geralmente respondo. Então, se tiver alguma questão que ainda ficou, pode vir falar comigo também. Beleza? Também, se quiser trocar ideia, tamo aí. É nóis. Tamo aí. Também, se quiser chegar ali, também. Obrigado aí também, né? Valeu, cara. Prazer aí, Jean, conhecer também. Valeu, cara. E aí, Gonçalo também, pô, legal te ver também. Saudade de mim, cara. Obrigado por me desvirginar das lives. Ô, louco! Vou convidar só aí, então. Gostou? Eu fiz o seu primeiro, Felipe. Não. Mas, já começou com 3, se não cuida. Chega dessa metáfora. Acabou, deu. Rapaziada, muito obrigado. Valeu, boa noite para todos aí e até a próxima. E é só entrar em contato aí quem tiver interesse. Valeu, brigadão. Valeu, galera. Valeu.